Bom dia, pessoal, mais um vídeo aqui para o nosso canal e eu já vou mostrar para vocês eu plantando semente. Vou mostrar aqui para vocês quais sementes que eu vou plantar. Vou plantar essa aqui, ó, é o tomilho. Primeira vez que eu compro essa semente. Aliás, essas sementes aqui são a primeira vez que eu compro todas elas. Esse mosquitinho branco, eu nunca tinha visto. Aí eu comprei ele. E esse agrião seco. Esse agrião seco aqui é a primeira vez também que eu compro. Izinha, essa daqui é diferente, eu não tinha não, por isso que eu comprei. Aí eu vou plantar todas elas, eu vou utilizar essa terra aqui mesmo do canteiro. E esses copos descartáveis. Vou fazer um furo aqui, ó, pra água sair. E vou colocar o nome neles, tudo com essa caneta aqui, ó, marcador de CD e DVD. E vou plantar semente de ingá também. E semente de... Eu esqueci o nome da outra plantinha. Mas eu vou mostrando aqui pra vocês. Ó, eu vou utilizar essa terra daqui do canteiro mesmo. Aí vou começar com essa daqui, que é o tomilho. Eu vou plantar ele. Vou mostrar pra vocês a semente. São bem pequenininhas as sementes. Eu nunca nem tinha visto. Aí eu vou só jogar aqui por cima da terra. E pronto, tá, pessoal? Lembrando que pode ser qualquer terra para plantar. Sendo adubada, dá certo. Aí eu vou plantar essazinha aqui, ó. Vou ter o nome também, ó. Todos os copinhos têm nome porque eu sou esquecida. Planta e depois não lembro o que plantei. Aí colocando o nome, não. A gente já sabe o que tá lá. Que vai nascer, né? A semente dasinha. Aí eu vou plantar aqui, vou colocar três sementes no copinho. Vou mostrando aqui pra vocês. Eu tô utilizando esses copinhos descartáveis, pessoal, mas pode ser qualquer vasinha para plantar, ou até mesmo aqui no canteiro. Dava certo também, mas eu achei melhor aqui nos copinhos que aí é só tirou e replantou. E esse mosquitinho aqui também, é a primeira vez que eu tinha visto, nunca vi. Eu vou deixar as informações tudo aqui na descrição do vídeo, viu, pessoal? Para vocês saberem um pouquinho sobre essas plantas aqui, a semente dele. Parece semente de couve. E do mesmo jeito eu faço só jogar por cima. E depois eu venho com uma terrinha só tampando. Também tem o nome, ó, no meu copinho. E agora o agrião seco. Nunca nem comi, pessoal, o agrião. Primeira vez que eu tô plantando. A semente dele, ó, bem vermelhinha. E eu sempre faço da mesma forma. Só jogo por cima da terra e depois venho com a terrinha, com outra terrinha tampando. De cada pacotinho desse, eu fiz dois, eu plantei em dois copinhos, né, pessoal? E agora eu vou utilizar esses vasinhos aqui, são vasinhos de planta que eu compro, e eu vou guardando. Então, eu coloquei, ó, vou plantar a seriguela, eu botei, mostrando aqui pra vocês a semente da seriguela, ó, eu vou plantar aqui nesses copinhos. E essa aqui é uma semente de atemoia. Eu vou deixar a foto aqui pra vocês verem a fruta. Coloquei, a minha menina colocou o nome ata no copo, porque, querendo ou não, ela é uma ata, né, pessoal? Aí eu só faço assim, ó, e empurro pra dentro e pronto. Do mesmo jeito eu faço com o caroço da seriguela. Planto aqui e faço assim, pessoal. Tem o nome em todos os copinhos, tem nome. E agora eu vou plantar a ingá. O caroço da ingá é bem grandona. Sabe essa ingá que é a ingá de metro que eu tô plantando. Aí eu faço assim, ó. E venho com a terrinha e jogo por cima.
plantando, pessoal, porque tão bom plantar. Ó, essa aqui já tem raiz. Essa aqui eu vou fazer diferente. Vou fazer assim. Aí eu venho com a terrinha e jogo por cima também. Todas elas têm nome: seriguela, verde. Passou uma moto zoadenta aqui. Aí plantei, ó, todas aqui. Vou mostrar pra você onde eu vou colocar. Vou colocar nessa bacia. Aí eu vou colocar todas aqui, os vasinhos, os copinhos, né? Vocês vão escutar a zoadinha de pinto, porque os pintinhos do meu menino enjeitado. Aí eu vou colocar todas aqui dentro dessa bacia. E vou colocar debaixo do meu canteiro. Porque lá pega sol, mas também pega, é sombra. E semente, quando é para nascer, ela precisa de um pouquinho de sol. Não o dia todo de sol. Poucas horas de sol para poder nascer. E molhar também, né, pessoal? Plantou, molhou. Ó, pessoal, todas aqui, ó, as sementes que eu replantei, que eu plantei, na verdade, né, nos copinhos. E eu mostrando aqui pra vocês aonde eu coloquei ela. Aqui debaixo do meu canteiro e o pintinho enjeitado do meu menino, ó, já tá por ali também. E eu vou mostrar pra vocês depois de alguns dias. Eu vou mostrar depois de 4 dias, pessoal. As sementes começou a nascer. Não todas. Esse aqui, ó, é o agrião seco. Foi o primeiro que começou a nascer. Foi o agrião seco. Aquela lá é a asinha. Essa aqui é o mosquitinho também. É tomilho. Tá começando a nascer também. Estão todas nascendo, pessoal. A ingá também, ó. Tá nascendo, ó. Estão todas nascendo. Quando tiver todas nascidas, eu vou mostrar pra vocês. E vou fazer um vídeo replantando ela num vasinho. Então é isso, pessoal. O vídeo eu vou mostrando pra vocês aqui no decorrer dos vídeos. Tchau, pessoal.